Eita, que coisa boa, viu? Obrigado, meu Deus. Galera, começando esse vídeo por aqui, já agradecendo a Deus primeiramente por essa maravilha, ó. Colheita, viu? Colheita. Deixa eu mostrar pra vocês aqui de perto o que estava acontecendo. Olha que maravilha. Os saguinhos já acharam, né? Primeiro do que nós. Porque eles são mais espertos, né? E eles estão aqui mais do que nós. Tá com 2 dias que eu não venho aqui. Perdi ainda um bocado ainda de banana. Ó. Mas levar essas outras para casa. São pequenininhas, mas são daqui e são nossas. E são produção própria, viu? Eita, coisa boa, graças a Deus, meu Deus. Que negócio show, olha. Oi. Oh, meu Deus. Obrigado, Senhor. Vamos ver se é boa? Experimentar? Tem a pareia não. Lembrei de Niquinho. Abraço, Niquinho. Abraço, dona Onça. Muito bom, viu? Muito bom mesmo. Pronto, já deixei no grau já aqui. As pitaias tem que ajeitar, ó. Deixei logo cortado direitinho para não ficar fazendo sujeira. Ó. Olha lá. O certo seria deixar um tempo ainda, mas eu vou deixar não. Eu gosto de deixar tudo organizadinho. Depois eu venho, faço a limpeza aí geral. Falta fazer uma limpeza geral aí. Aquela dali tá já amadurecendo também, ó. Se eu quisesse tirar aqui, ele já podia tirar, mas vou esperar. Esperar que ele terminar de amadurecer. Aí, depois eu venho tirar isso, olha. Eita, que maravilha. Tem outros pra lá também, viu? Pequeno, mas tem. Coisa boa, meu Deus. Pois é. Produção própria, viu? A fazendinha já tá gerando, ó. Gerando. Ó. Ainda comeram 8 bananas ainda. Os saguinhos. Tá bom, né? Já tá ótimo já. Foi dividido. Foi dividido. Ainda tem, ó. Outra grada aqui, ó. Olha. Essa tá boa de tirar, ó. Eita. Lembrei de Seu Batista. Seu Batista gosta de pinha. Eita. Abraço, Dona Maria. Abraço, Seu Batista. Abraço, tu. Olha. Coisa linda. Olha que fartura, viu? Aí, ó. Produção nossa, viu? A vontade é de ficar mais tempo. Mas nem entre dentro da casa. Porque a pessoa chega, já tem bastante coisa para fazer. A caixa de banana vai ficar ali e a pinha vai ficar desse lado. Aí, ó. As coisas estão tudo ótimas por aqui. Maravilha, tudo em paz. Vou ver se eu tiro um dia da semana para eu vir trabalhar aqui. Organizar um negócio. Pode deixar para trás não, senão... Isso aí, vamos para casa. Descer para casa. Mia, coruja canta, macaco assobia, a cobra pia latendo a gruta, a gente escuta isso todo dia. Ai, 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 a terra brota e a terra cria uma civilização da nova geração, a ecologia. Aonde moro é meu vizinho, cachorro do mato, porco bacurinho. E cheguei em casa e não estamos dando um ritmo de São João não, ainda porque não é São João não. Vamos guardar, vamos se vestir a caráter. A caráter de São João, no São João mesmo. É.
A família tá toda chique, ó, toda no pico, Eu olha. acho que eu vou pra uma festa hoje. Tem festa não, Dia do namorado? Tem não. Tô brincando, gente. Pois é, aí nós vamos agora pra casa de... Raí foi pra escola e Elia já tá por aí soltando chuvinha, bomba, não sei o que aí. Eita, meu Tá por aí Deus. brincando mais. Já orientei Dá ele, pra cá viu? de manhã comer? Orientei ele pra soltar as bombinhas e acender elas fora da mão, viu? Porque senão, ué, é perigoso, viu? Bora. Vamos lá, vamos olhar a fogueira. Hoje é dia da pessoa chegar em casa cheio de... todo com fedor de fumaça, viu? O quê, filho? Mas aí a galera já tá aqui já, ó. Ó, tanto de gente, ó. Olha. Tá é bom o negócio aí, viu? É. Eita panelada da... Olha. Baiano 2 e aqui, ó. Menino, e arroz doce, olha. Doce, que delícia, dos deuses. Sim. E eu vou pegar o café. Aí sim, hein? Vai, Dora, roda. Oh, é dança, Leônidas. É, dança. Ih, agora gosta de dançar, viu? Vai, Leônidas. Ele não está dançando. Tá sim, tá dançando sim. Isso aí é o que? Não é dança, não é? Ela só dança. Vai dançar quadrilha, Luciano? Vai, faz um passo aí pra nós ver, vai. Vai, faz um passo aí pra nós ver, vai. O que você faz na escola? É só um, vai pra nós ver. Sim. É, sem o par, vai, faz aí, vai. Pra nós ver, vai. Ah, não sabe não. Vai. Vamos ver se vai sair um passo aí. E... se lembra não. Ah, olha. Olha. Quer dizer, foi Ei, ela só vai quando tá mais a galera dela. Sozinha não vai não. Com a É? música. Ah, com a música. E Leônidas não para de dançar não aqui, viu aí, ó. Ihu! Ele gosta de dançar, ó. Eita bagunça da fera. Agora dançou. Israel chegou agora e azedou tudo, viu? Israel chegou, animou a galera. Chama! Ó, Nem. Nem vai entrar na farra logo, olha. Lá nem começou, pronto. Agora vai-se embora mesmo. Oi, minha vida! Oi! Quer dançar mais tia? Quer dançar mais tia? Oi! E saiu por São João já. E adora dançarina, viu? Agora se animou mesmo. É desenrolada, vê se... Atenção! Vamos girando! Batendo palma! Oh, meu Deus. Vamos girar pro outro lado! Pro outro lado!
festa tá boa, viu? Eita, e assim é a nossa fogueira de Santo Antônio. Maravilha. Tudo terminou. Todo mundo em volta da fogueira. Eita, maravilha. Graças a Deus. Galera, obrigado de coração a todo mundo que acompanhou até aqui. Deus abençoe. Muita saúde e de muita paz. Se Deus quiser. Valeu.